O governo prepara uma nova rodada de concessões. Vai transferir para a iniciativa privada setores da infraestrutura nacional. A meta é que grupos privados do Brasil e do exterior explorem serviços, invistam no país e criem empregos. São portos, aeroportos, rodovias, ferrovias, geração de energia, além da área de petróleo e gás natural. Tudo faz parte do Programa de Parcerias de Investimentos, o PPI, aprovado nesta quinta-feira pelo Senado. O PPI vai ter um conselho que vai decidir as áreas da infraestrutura que vão passar para as mãos da iniciativa privada. O presidente Michel Temer vai ter a palavra final. A ideia é coordenar ações, agilizar o licenciamento ambiental e deslanchar obras no país. O Senado também aprovou nesta quinta-feira a reforma administrativa. Foi o primeiro ato do presidente Michel Temer desde que assumiu o governo em maio. Temer reduziu os 32 ministérios da gestão anterior para 23 pastas e recriou, logo depois, o Ministério da Cultura. Esta medida e a que trata do PPI seguem agora para sanção presidencial. E o que já está em vigor e também foi promulgado nesta quinta-feira pelo Congresso Nacional é a desvinculação de receitas da União. A DRU vai permitir que União, estados e municípios utilizem de forma livre até 30% das receitas do orçamento.